O que é que você tá gritando, seu lixo? Fala, seu lixo. Por que você tá chorando e gritando? Eu caí de cabeça no chão. Sozinho? Como você fez isso? É que a cabeça pesa muito. Mas aí, você que é o médico, né? Você que tem que se lidar com isso aí. É mesmo? Obrigado. Você é burro, hein? E aí, Chopper, o que que aconteceu? Eu tava dormindo, acordei, não tem ninguém no navio. Então, cara, isso tá acontecendo direto esses dias. O pessoal tá me abandonando toda hora. Eles falam que eu sou um pet e que eu não conseguiria. É porque, Chopper, a verdade é que todo mundo vê você como um ser fraco. Você tem que treinar mais. Você tem que mostrar que você tem impotência. Você não me acha drip? Olha só o pai aqui, ó, terninho bonitinho. Você é gado, Sandy. Eu sou gado, mas você já viu minhas pernas pegando fogo? Pera aí, ô seu lixo, eu não sou gado não, eu só aprecio as mulheres. Olha aqui, ó, olha só, ela aspira minha perna. Que susto, meu, avisa antes, que cara, que pelo amor de Deus. Mas isso aqui é drip, ó, até acendo meu cigarrinho aqui, ó. Por que a gente compra lenha? É porque é meio antiético, né? É, higiene. Mas aí, Chopper, você tem que mostrar pro bando que você é macho, que você pode... Pode ver, quando tem algum problema, quem é sempre que resolve? Eu! O Luffy, o Zoro... É, quando vem alguém aí com a mão amputada, é o que tem que resolver. Agora é quando... Ai, a gente vai matar um peixe ali. Ah, é verdade, mas assim, você conseguiria lutar contra o Kaido? Aí, ó, no, ai, esse é o problema, esse é o problema, você tem que parar de chorar. Ó, peraí. Mas é doctorine. Esquece essa mulher, Chopper, ela já morreu provavelmente. Mas você que fala que não é, não esquece o nome de nenhuma mulher. É que ela era velha, né, Chopper? Desce aqui, entendeu? Olha só, você tem que mostrar pro bando que você é macho de verdade, não só falar. Eu então, Chop, você tem que começar por essas vestes aí, Chop. Tá tudo errado, que merda de shortinho é esse aí? Ué. Fora que você tá com a roupa da errada da temporada, nem é essa roupa. Mas isso aí a gente esquece. Ninguém precisa, entendeu? Só que não adianta, aquele chapéuzinho azul também não tá mais colando. Mas é tão bonitinho. Chop, eu iria andar com que... você se você não fosse alto. Você acha que eu fico fumando só porque eu quero morrer? Você é depressivo? Não, Chop, eu fumo porque é estilo, olha aqui, ó. Ah, entendeu? As garotas, olha, as garotas, né, pra mim falam, olha só, pra aquele loirinho bonito, fumando um cigarrinho estiloso, parece até, entendeu? Você tem que aprender, você fica andando com aquele Mario lixo, ele não sabe fazer nada, Chopper. Como não? Me fala... Eu nunca vi alguém se perder igual ele. Exatamente, ele é um perdido. Olha pra mim, qual foi a vez que eu me perdi? E pelo contrário, eu faço comidas gostosas que deixam as damas maravilhadas. Eu não vou consertar teu pulmão em 20 anos não, tá? Tá tudo bem, Chopper, tá tudo bem, eu não preciso disso. Mas olha só, você quer aprender a ser macho ou não? Eu quero aprender a ser macho, eu vou ser o reno mais monstro. Passo um! Para de andar com o Zoro. Não, mas o... Chopper! Não imita o Zoro, eu vou chorar! Eu não tô imitando, eu tô falando seu nome, seu animal. É que só ele me chama... De Chopper? Na verdade, todo mundo te chama de Chopper. É mesmo? Então, vamos lá. Brincadeira, não precisa parar de falar com aquele Mario mesmo, não. Porque ele não tem ninguém, ele precisa de um animalzinho de estimação. Oh, vamos lá. Parando pra pensar, até o Zoro já teve uma mulher e tu não? Quem? Aquela que... Ah, mas ela morreu, eles eram crianças. E como assim eu não tive não, Chopper? Chopper, a verdade é que eu já tive várias mulheres nessa vida. Muitas, inúmeras mulheres. Tu tá dando uma de um soco. Chopper, olha pra minha cara, eu sou bonito, cozinheiro. Você acha que eu nunca peguei ninguém? É que o anime não mostra. Anime? Ele não sabe disso, né? Muito novo. Seguinte, vem cá, Chopper. O que tu falou, doido? Relaxa, Chopper, relaxa. Me mostra aí o quão forte você é. Se minha perna não fosse curta, eu dava um chute no teu saco, mas... Eu posso te mostrar isso aqui, ó. Isso aí tá te fazendo mal. Você tá usando vencido isso aí. Não, olha aí, tu tá fumando e tá zoando minha bolinha. É, e aí, que isso faz eu ver que você é forte? É que se eu comer isso aqui, eu fico gigante. É, mostra aí, vamos lá. Olha aqui, ó. Incrível, agora olha vamos... Olha só. Pera aí, pô, pera eu aí. Eu fazer dancinha. Chopper, isso aí definitivamente não é uma dancinha, Chopper. Chopper, agora fica parado aí, Chopper. Vamos ver se é forte mesmo. Vamos ver se aguenta um chute meu. Aqui, ó. Pega lá. Toma. Pega lá, toma. Você tá muito fraco, Chopper. Eu vou brincar aqui também. Tá vendo por que o bando não te chama? Você já reparou que nem o Zoro te chama? Mas o Zoro falou que ia me chamar numa aventura. E você acredita naquele Mario? Acredito. Possivelmente a aventura que ele vai te chamar é pra caçar borboleta. Eu quero caçar borboleta. Chopper, você não se ajuda, Chopper. Não, tu tá aí todo arrebitado, empinado.
Rodrigo tá falando de mim. Vem aqui. O que, que foi? Mata aquele peixe pra mim e cozinha ele. Ô, mas pera lá, eu comi uma Akuma no Mi, tu tá querendo me matar, doido? Se eu pedisse pro Luffy ou pro Zoro, eles iam conseguir. Pode deixar que o pai vai lá. Vem cá, peixão. Começou a música triste, pera aí, pô. Pera, Chopper. Você acorda, Chopper. Acorda. Acorda. Você tá bem? Eu engasguei um pouquinho. Você tá bem? Você pode ter... Não, não chora, Chopper. Para. Olha o cigarrinho, fuma um cigarrinho. Isso. Isso, Chopper. Calma aí, Chopper. Que foi? Passou sua ansiedade, ó. Passou. Não, então, isso aqui ajuda a passar a ansiedade. Mas deixa eu te falar um negócio. Ah. Você pelo menos já me demonstrou uma coragem. É isso eu que eu quero. Você eu é forte. Eu sou pica. Agora vamos mudar essas merdas dessa roupa. Essas mochilinhas não tá colando. Pô, mas eu sou tão fofo. Não quero ser fofo. Você é arrebitado macho. É isso aí. Eu vou lá buscar uma roupa pra você. Fica aí. Tá bom. Ai, eu tava esperando por esse dia. Eu já tinha pedido pra Vivizinha fazer essa roupa pra você faz tempo. Eu posso dançar enquanto espero fazer TikTok? Faz o que você quiser, lixo. Obrigado. Olha lá quem vem virando a esquina com toda alegria, festejando. Com a lua em seus olhos, roupa de água marinha e seu jeito de malandro. O que você tá fazendo, seu lixo? Nada não. Tava dançando só. Que foi isso aqui? Enfim, seu lixo, eu deixei a roupa lá na senhorita Nami. Vai lá buscar, tá lá no quarto dela. Mas a Nami não tá pelada? Não, ela não tá aqui também, infelizmente. Ah. Nada não, pode ir. Ashley, look at me. Tô um drip. E aí, Sandy, tô drip? Aê, meu filho! Agora filho? Sim, agora... Tu casou com o Zoro? Não, aquele lixo foi embora. Olha só, tem até a barbixinha, minha sobrancelha. Você tá fofo para, demais, tá incrível. Para. Não, você tá maravilhoso. Agora já dá pra nós sair. Eu sou homem, doido. Não, você tá bonitão, hein? Você tá... Eu fico tímido desse jeito. As garotas agora vão ficar, ó, maluca com você. As garotas vão ficar loucas. Vai, elas vão querer te abraçar, te agarrar. É isso aí. Cadê a Nami? Cadê o negocinho que eu deixei no seu bolso? Ah, isso aqui? Cadê o negocinho que eu te deixei no bolso aí? Isso aqui? Aê! Mas aí você tá logo com dois, um na boca e um no... Que isso, filho? Esse é meu filho, esse aí é meu filho. Só que pode ficar tranquilo, esse aí não vai te matar não, que eu botei dentro hortelã. Isso é vape? Não, é hortelã só. Ah. É um negocinho assim, ó, de boinha. Olha só, você não se sente mais livre, mais... Ó, a barbichinha do pai. É. Mostra tá a barbichinha. Pisado. Não, não tá. Mostra na câmera invisível ali, ó, a barbichinha do pai. O que você tá falando? Você tá doido? Não tô, né? Só olha naquela direção ali e fala isso ali, ó. Ó, a barbicha do pai. Assim? Isso aí, ó. Toca aqui, filhão. Por que agora... tá todo mundo me chamando de filho esse tempo? É porque todo mundo quer ter um filho. E você tá sendo filho de todo mundo. Mas eu quero ser homem. Eu não quero ser filho de ninguém, não. Só que você vai ser homem. O próximo passo é você aprender isso aqui, ó. Que susto, doido! Que amiga, pelo amor de Deus! Esse aqui é o Diablo Jumbo. Ah, Diablo cacete. Meu Deus, que susto, doido. Não, a gente vai aprender a fazer sua perna ficar chamuscadinha. Vamos descer. Eu não vou pegar aqui. Fogo, não. Não, que isso. Desce aqui. Tá bom. Agora que eu parei pra pensar, por que você tava chamando a senhora Itanami? Vamos fazer um combinado aqui. A Nami é só minha. O resto você pode dividir comigo. Mas... Nami não, senão mas eu tomo é a roupinha. Mas é igual amor de mãe. Tem que dividir caber todo mundo. Seu lixo, você quer ver a sola do meu pé bem na sua cara? Mas eu já vejo, é do meu tamanho. Desculpa. Eu fico com a Robin. Ó, não! Senhorita Robin também não. Robinzita é minha também. Mas eu fico com quem? Tem muito. Olha o tamanho desse mar. Não quero ficar com peixe não, doido. Tô falando que tem muitas ilhas pra você encontrar mulheres, Zou Chopper. Por que, que você não fica com o Zoro? Eu prefiro morrer do que eu vi isso de novo. Se liga, seu lixo. Se o Zoro ver você assim, ele vai querer brigar com você. Mas você tem que mostrar que você é macho. Então você vai enfrentar o Zoro. Você vai olhar na cara do Zoro e falar assim. Aí, seu lixo. Esse é meu novo estilo. Treina aí. Finge que eu sou o Zoro. Aí, papai. Você... Como é que é mesmo? Você vai falar assim. Aí, seu lixo. Esse é meu novo estilo. Tá. Tem que fazer a pose de malandro, né? Exatamente. Isso aí. Assim, né? Isso aí. Pai,
Esse é meu novo estilo. Não é só uma... Não é só uma fase. Não, isso aí. Isso aí, gostei. Não é só uma fase. Você até improvisou, boa. É. Agora pras damas, você vai chegar nas damas e vai fazer assim, ó. Ai, como vocês são lindas, maravilhosas e perfeitas. Entendeu? Mas porque elas têm que se sentir amadas. Isso aí não afasta elas, não? Não, porque elas percebem o quanto é você gosta delas. Isso é amor. Amor. Tem assim algumas... É... Deixa eu ver. Ai. Isso! Ai, Chopper. Não, vem cá, Chopper. Não me senti bem. Me dá um abraço. Me dá um abraço, Chopper. Eu não quero... Um abraço aqui. Não, sai fora. Abraço de brother, de gente macho. Sai fora, do. Tá afim dessas coisas, não. Quer dar um traguinho aqui? Eu quero... Fica dando trago do meu também. Cadê? Você tem aí? É a última vez que eu comi o seu e me fez meio mal. Vou ficar te devendo, acabou. Tá tudo bem, Chopper. Se liga. Olha o que eu sei fazer. Bruhu. É contra pé. Ah, você aprendeu? É. Cuidado que às vezes esquenta. Às vezes... Tá queimando. Calma. É que... Apaga. Não pula. Não pula nada. Chopper. Me ajuda. Chopper, calma. Não. Eu devia ter avisado que queimava. Chopper. Quer que eu acenda seu cigarro? Não, eu não quero mais essa vida, não. Não, Chopper, levanta. É que você tá na parte ruim. Levanta aí. Puxa o cigarrinho aí pra eu acender pra tu. Mas eu caí na água. É pra desestressar. Aqui, ó. Aê, Chopper. Deu uma desestressada, né? Calma aí. Agora, Chopper, eu vou te ensinar outra coisa. Vamos lá pra cozinha. Mãe, agora eu vou virar vagabundo. Tô brincando, doido. Virar cozinheiro renomado, Masterchef. Chopper. Aqui, doido. Ó, toda bela dama gosta de uma boa comida. Uhum. Tá entendeu? Então, tipo assim, aqui é o nosso à la carte. Só que não tem nada pronto aqui, porque... Esse aqui é minha amostra de lasanha. Isso. Agora fala mais... fala mais assim, ó. Afu. Esse aqui é meu ratatouille. Oxe. Costela de dinossauro. Tá feio isso aí, hein? Tá, é porque o desenhista desenhou mal. Ah, entendi. Mas não é porque tá ruim, não. Estúdio diferente, né? Estúdio diferente. Mas assim, você já entendeu. Os princípios básicos pra você cozinhar, eu posso te ensinar uma próxima vez. O que você acha de a gente fazer um dia inteiro com eu te ensinando a fazer belíssimas comidas? O que tu tá afim de passar o dia inteiro comigo? Eu sou homem, tá doido? Não, tá tudo bem. Você é meu filho. Eu tô te ensinando... Oh, meu Deus. Eu tô te ensinando como conquistar mulheres. Uhum. Entendeu? Ó, se liga. Aquela vida de Zoro acabou. O que que o Zoro... olha só, eu te dei tudo. Eu te dei poderes na perna, te dei uma roupa bonita, cigarro. O Zoro nunca te deu nenhuma espada. Na real, ele deu sim, você quer ver? Não. Mas ele tinha que te dar 3. Ele tem que te ensinar o que ele sabe, não o mínimo. Eu te ensinei Vocês tudo. Vocês estão querendo botar muita cor na minha boca, eu não tô gostando. Só deixa eu falar um negócio. Quando você for usar isso aqui de novo, você tem que se concentrar bem pra não queimar a perna. Ou às vezes você... Como é que se concentra e não queima? Você tá com álcool? Óbvio. Não é assim, não. Não é assim, não, ó. Você tem que se concentrar e... Pum, pum. Eu vi o álcoolzinho caindo ali. Para de mentir! Você vai pra uma aventura com o Zoro já, né? Eu acho, ele sumiu. É, aí você que sabe. Se você quiser enfrentar ele com essas roupas aí, eu acho que ele vai ficar meio bravo, mas... Você tá lindão, hein? Obrigada, eu tô chavoso, Cuidado né? onde você passa, hein? Porque as mulheres vão olhar assim e falar... Nossa, olha o Chopper! Oi, o Chopper! Só por causa disso aí, lembra que sua recompensa era 1 beriz? Vai subir pra 1 bilhão. 1 bilhão? Só por causa dessas roupas aí. Eu tô bem machão, né? Tá, eu acho que você já serve até pra ser o capitão desse navio. Não, capitão não, não pega tão pesado. É verdade, assim, dá trabalho fazer isso dá aí. Dá muito trabalho. Enfim, Chopper, eu vou fazer a comida porque o pessoal já deve estar chegando. Eu vou lá. Vai lá, meu filhão, meu garoto, hein? Sai fora, Dani, quer pegar a cárcere, não. Nome!